Obrigado, Ney. Pô, que irado. Hermano, ¿qué hiciste? Me estás volviendo loco a todo el mundo. O futebol sul-americano tem uma data importante com as semifinais da Copa Libertadores da América e da Copa Sul-Americana em sua edição de 2022. Bem-vindo. Acreditar até ao fim, sempre positivos, sempre focados, ok? Lidem com todas as emoções que vocês vão sentir desde sairmos daqui até o aquecimento do jogo, durante o jogo, e só há um pequeno segredo. É foquem sempre a vossa atenção no vosso rendimento, na vossa tarefa, na vossa performance, na comunicação uns com os outros. E deixem e aceitem tudo o que se passa na vossa cabeça. E mais, o vosso corpo sabe fazer. O vosso corpo já sabe fazer. É só deixar que a cabeça não atrapalhe, que às vezes atrapalha um bocadinho, é só não deixar. Deixem-nos estar em paz, acreditem e confiem no vosso corpo, só isso. E depois é fazer acontecer. Estamos onde trabalhamos para estar. Sacar lá um bom resultado, foi difícil? Foi. Vai ser difícil? Vai. Mas ninguém está à espera que não seja difícil, certo? Estamos onde queremos estar. Trouxemos a eliminatória para a nossa casa, para fechar aqui a nossa casa. Então o que nós temos que entregar é cada um o melhor de si. É isso que eu exijo, o que eu vos peço a cada um, que entreguem o melhor que cada um pode dar. Ok? Na técnica, na física, na tática e na mental. É só terem confiança e acreditar em vocês próprios. Do início até o fim. E tudo o que passa à volta, apenas agradeçam. Aplaudem, agradeçam. Assobiam. Agradeçam e aproximem, agradeçam só. E o espírito do grupo sabem quando é que se vê? Quando é preciso ter que correr atrás, quando é preciso defender. A defender temos que estar todos juntos. É aí que se vê o espírito dentro do campo. E isso nós temos que ir fortes, é só manter. Se possível, subir os nossos índices de agressividade e de compromisso coletivo. Tá? Mantenham isto. Torcedores, a sua seleção da 24ª rodada do Brasileirão vai sair. Ficou assim. No gol, Cássio. Torcedores, a sua seleção da 24ª rodada do Brasileirão a sair ficou assim. No gol, Cássio fechou o gol para o Corinthians. A zaga vem do Rio, Manuel para o Fluminense e Pablo do Flamengo. Nas laterais, Mateuzinho do Rubro Negro Carioca e Juninho Capixaba do Leão do Pici. A volância vem com Vidal, que marcou para o Mengão, e Fausto do Corinthians. A meiuca é decisiva e vem voando. Gustavo Silva decidiu para o Timão e Johnny Cardoso guardou 2 para o Colorado. O ataque também resolveu. Rony anotou um golaço para o Verdão e Wanderson esticou a goleada para o Inter. O técnico tem um plano.
Dorival Júnior segue em sintonia com a galera e foi o escolhido da rodada. E aí, curtiu? A seleção do torcedor, quem escala é você pelo Twitter. Entre lá e participe! Brasileirão, o campeonato do brasileiro.